Tá aí. O mês de agosto chegou e já tem data definida para o leilão das últimas e mais importantes áreas remanescentes da massa falida, Fazendas Reunidas Boi Gordo, que estão localizados no excelente polo de produção agropecuária no estado de Mato Grosso. Em uma região que abrange as cidades que fazem parte da Chapada dos Parecis, no corredor da BR 364, os municípios de Campo Novo do Parecis, Sapezal, Campos de Julho e Comodoro integram sistemas produtivos agropecuários, como produção de soja como safra principal, milho segunda safra, algodão em pluma, cana-de-açúcar e etanol, girassol e boi safrinha. O município de Comodoro localiza-se em duas subbacias hidrográficas, a do Guaporé e a subbacia do Juruena sistema viário, os principais corredores de acesso são BR-174, que liga a Comodoro a Nova Lacerda e Vilhena, em Rondônia, BR-364, que liga o corredor da Chapada dos Parecis, e as vicinais MT-235 e MT-478, que dão acesso às comunidades rurais no interior do município. A área com 135 mil hectares da massa falida boi gordo. Foi criteriosamente dividida em 31 fazendas de 5 a 6 mil hectares, todos já O trabalho durou mais de 10 meses com uma equipe de 18 pessoas que abriram mais de 400 quilômetros de picadas para percorrer todas as divisas da fazenda, para cumprir as exigências da Lei 10267 junto ao INCRA. Por estar em uma região privilegiada, Comodoro tem uma das melhores logísticas para escoar a sua produção através do porto de Porto Velho, em Rondônia, distante aproximadamente 800 quilômetros, com rodovias asfaltadas em excelente estado de conservação. Esta realmente é uma oportunidade única para você investir ou ampliar os seus negócios com toda a garantia jurídica e no setor que mais cresce no Brasil. O agronegócio grossense As datas das duas praças do leilão da massa falida Boi Gordo já estão definidas. Serão online pela internet do dia 16 ao dia 19 de agosto. Não havendo nenhum participante, a segunda praça também será online do dia 19 de agosto ao dia 13 de setembro. O local será na Sociedade Rural Brasileira em São Paulo. Lembrando que esse leilão do dia 13 será híbrido ou seja,. Na presença do leiloeiro e online pela internet. Para maiores informações, acesse o site que aparece no seu vídeo com o telefone para contato. Valdir Pacheco, para o SBA.